tá saindo a nossa fogueira. Já tá as ratoeiras tudo reunidas aqui. Vamos ver, dá um salve aí, rapaziada. Salve! Salve! Ai, Que equipe é essa aí que tá filmando? é o Domínio A Rua do Biro. Conseguimos fazer um foguinho. Fala aí, Boeda, fala alguma coisa aí. Ó, boa pra nós, primeiramente, um forte abraço para todo mundo, um cheiro na massa. Tamo aí na fogueira aí, nossos amigos aí, os parceirinhos. Tá legal, vamos meter fogo no bagulho. Poucas. Fala pra nós curtir nosso canal lá no YouTube. Curte nosso canal lá no YouTube lá, certo? O parceiro Biro, passa aí como que é. É os Pé no Freio Hercules. Depois eu mando o link aí, fica atento, viu? É porque Hercules é um nome meio diferente, né, meu? Cara gringo que colocou esse nome. Hercules. Hercules. Eu não Vamos. tenho essa ideia de colocar esse nome. Filma a máquina aí. que tá Vamos saindo. filmar. Filma a máquina. Pera aí, deixa eu filmar de longe. Nossa, a fumaça tá frutando meu olho. Explica um pouquinho aí, Boeda, do Fusqueta que tá saindo aí. Explica aí. Agora tá faltando só a caixinha de ignição. Que o bagulho deu BO ali porque eu desmontei fiz uma burrada, desmontar e não tirei o cabo da padeiria, mano. O bagulho deu curto, queimou, foi tudo, parça. Mas tá bom. Como que é o barulho? Como que é o barulho do corta? Aquela faisqueira, mas tá bom, o bagulho tá saindo aí, ó. A nave aí, ó. Por enquanto não tá com o teto cortado não, que nem você pode ver aí. Tá com táxi? Tá com o bagulho aí, mas não tá cortado ainda não, certo, rapaziada? Vai cortar ainda. Como aqui tá meio escuro, não dá pra filmar muito que tá meio escuro. Aqui, ó, a portinha logo aí. Ai, macio. Explica como tem que fechar essa porta. Porra, por favor, o outro era pancadão, que nem vocês estão acompanhando nós aí. Esse aqui, por favor, mano, se bater a porta vai ter que sair do carro. Você não precisa bater, pro ladrão não pegar, certo, você pode tirar abraço pra nós. Vamos falar com o outro pé no freio aqui. Ali, ó, a entrevista o outro ali, ó. Ó, esse cara aqui que tá de blusa veio carro de plástico. Fala aí o negócio aí, dá uma prévia aí. Móvel. Plastimóvel. O gringo. Tô só de carona. Do meu táxi. Aí, ó. Vamos apresentar os carros aí. Cadê? Pera aí, primeiro vai passar um outro carro de plástico aqui no momento. Pronto. Opa! Cadê? Quem é o dono desse vermelho aqui? Cadê o dono? Cadê? Você apresenta o carro aí pra equipe aí. Fala aí pros caras do YouTube aí. TL 73. Boa. Bonita. Por enquanto. Saliente, gostosa. Saliente, daquele jeito. Bom, tá bom. Tá boa. É o que tá tendo aqui, ó. Brasília. Brasília, TL. Agora é Brasil. Agora fala da Brasília um pouquinho aí. É o maior cabrito que vocês vão ver na história. Carroceria trocada, mas tá bonita, faz a gente feliz, chama a atenção. Liga o táxi lá pra todo mundo ver se tá funcionando o táxi. Tá corrida. Aí, ó. Melhor que Uber, hein? Melhor que Uber. Aí, ó, A tá sensação corrida. de Hercules não tem igual. Agora esse carro prata aqui não sai da garagem, não sai da Tá estante. distante isso aqui. Não tem muito o que falar, todo mundo já conhece. Guaiana. Eu nem vou nem falar mais nada porque tá ligado. Vamos mostrar o que importa aqui, o restante. Aí, agora, esse Frizinho. friso. Cadê a flanela? Pera aí. Fala aí. Flanelinha. Pera aí. Ah, chama na muita flanela. chave. Peraí, deixa eu filmar como que é que faz. Eita, pega. Ali. É o quê? Sai de longe. Limpa a lente pra não sujar. Não respira perto. Esse é Zé Friso, cuidado. Ó, fala aí, dono, o que você é? O dono do Zé Friso? Ele é pica mesmo. Ele é pica mesmo. Galera, dá um salve no YouTube aí, fala que a gente tem a página. Vai Curte já o freio, os pés no freio. Vai lá também no nosso Link está passando aqui nesse exato também. momento. Dá um like aqui, ó. Dá um like. É isso. E que o resto é buraco. É nóis, galera. Falou.